explodidas lá. Naquele candengue que viste crescer, agora é um rapaz de fora da lei. Só pensa roubar, matar e ferir, estudar e que é bom, mano, não sei. Assim como vamos fazer então? Nossa juventude tá fica frustrada. Nós já não queremos mais trabalhar. É coisa dos outros, queremos trabalhar. Você cantou, você bebeu, você vacineu, você vacineu.